Hoje é um dia de reflexão, de luto, de homenagem a heróis sacrificados como Jefferson Davis. Mas também um dia de jurar. Fisk era doido, mas era apaixonado por Nova York. Os demônios, em compensação, parecem querer acabar com a cidade. Spider-Man, graças a Deus. Os demônios armaram bombas no prédio todo, mas não dá pra chegar perto. Me mostra onde estão, policial. Tô aqui pra ajudar. Localizamos o dispositivo primário. Se você desativar, vai liberar uma chave de acesso. Ela serve para localizar e desarmar os dispositivos secundários. Saquei. Mantenha seus homens longe. Aviso quando estiver liberado. Vocês nunca mudam de estratégia mesmo, né? Demônios já eram. Hora de cuidar da bomba.
Péssima hora para as mãos suarem. Pronto, consegui. Ah, não. Tinha uma armadilha. As outras bombas foram armadas. Preciso desativar antes que explodam. Beleza, policial. Tô sempre pronto pra fazer minha parte. Aí, a gente tá fazendo uma reportagem sobre o Jefferson Davis e eu andei pensando... Como tá o Miles? Yuri, tem um canteiro do Fisk com muita gente, mas ninguém trabalhando mesmo. Não na sua frente. É tudo por baixo dos panos. Vou dar uma investigada. A gente tem que se virar. É o que a gente tá fazendo aqui, né? Não me leve a mal. Ele ainda tem recursos. E você me morre! Vai encarar? Spider-Man, vamos dar uma lição nele! Por que você não morre? Você vai ter um péssimo dia! Tenho ele no chão! Que dá um monte de advertências. Ah, é? Ninguém gosta de mim. Spider-Man, minhas fontes dizem que estão vendendo armas exóticas nesse lugar. Explosivos, lança-foguetes. O Fisk consegue arranjar coisas que só tem no exército. Isso tem que ficar longe das ruas. Puxe o que custar. Vai te deixar quieto. Eu me vi ganhando. Reforços. Olha, tem outras formas de ajudar alguém. Você pode só dar uma palavra de apoio. Não!
Ei, gente! É até comovente ver como vocês querem encontrar seu chefe na cadeia. Deixa as cordas do fraco, senão acabamos com ele. Acabou pra você! Os capangas e as armas do Willy estão embrulhadinhos que nem presente de Natal. Bom, sua roupa é vermelha, então já é quase um Papai Noel. Obrigada. A gente tá fazendo uma reportagem sobre o Jefferson Davis e eu andei pensando, como tá o Miles, o filho dele? Yuri, esse lugar tá cheio de capangas do Fisk com um volume suspeito. Armas, eu tô falando de armas, óbvio. Não posso mandar uma patrulha por isso. É só um palpite, mas deve ter uma perturbação do sossego logo logo. Todo mundo tá curtindo a gente. Juro que vou prender todo mundo. Matar, mas eu sempre acerto! Spider-Man, vamos
funcionários desse lugar alegam ter ganhado uma bolada em Atlantic City. Jeito rápido e fácil de lavar dinheiro. O Fisk deve estar guardando a grana dele lá. Se fecharmos o lugar, ele vai dançar. Vou conseguir o mandado. Eu já resolvi isso. Reforços! Legal! Já tinha enjoado desses outros caras. Isso vai te deixar quieto. Seu pessoal não vai mais ter problemas aqui. Já os problemas do Fisk não param de aumentar. Bom trabalho. Oi, sou eu. Onde paramos? Ah, é. Nada bem. Eu estive lá. A perda ainda é muito sentida por ele. Ele precisa fazer alguma coisa além da escola. Quem sabe um emprego de meio período? Não é uma má ideia. Mas tem que ser um emprego certo. Algo que faça ele se sentir útil, fazendo a diferença. Você meio que acabou de descrever o Festa. MJ é perfeito. Yuri, achei um canteiro de obras do Fisk. Tá cheio de gente ocupada fazendo o que não presta. Tenta fazer barulho. Se alguém denunciar um tumulto, posso mandar viaturas. Barulho? Isso eu consigo fazer. Mangas leais.
Miguel. Onde é que ele tá ganhando? Spider-Man, acabei de ver. Essa região tá com uma onda de dinheiro falso. Falsificar dinheiro? Uma arte em extinção. Agora ela vai ser extinta. Cabelo zoado, perfume exagerado. É, são capangas do Fisk. Esmague o crânio dele! Palavra de escoteiro! Tudo tranquilo por aqui, Yuri. Ótimo. Uma fonte de renda a menos para o Wilson Fisk pagar os advogados. Quantos canteiros de obra do Fisk ainda faltam? Nenhum. Ele deixou todo mundo fazendo hora extra pra ganhar dinheiro. Bom, agora vai ser um sufoco ele manter essa operação funcionando. Ruim pro Fisk, ótimo pra Nova York. Imagino que tenha se divertido. Willy, escuta essa. Eu tava numa propriedade sua. Você nem imagina quantas travessuras de natureza criminosa acontecem lá. Resumindo, a construtora Fisk fechou. Eu tenho outras fontes de renda, mas você foi inconveniente e haverá consequências. Minha memória é boa, meu alcance é melhor ainda. Eu devia botar todo mundo que já me ameaçou se enfrentando pelo privilégio.